Aí galera, chegamos no bairro. Ó, dá o banco pra Carol, leva aqui comigo, nossa. Dá um pra mim, tá leve. Pronto, leva essa sacola aí, pega, que tá pesado. Parece que tem chumbo aqui, é? É, o Slackline. Like, pesa tudo isso. Tá estacionando aqui, que agora é obrigado a pagar. Não. A galera multa a gente. Dá um flecheiro aqui, amigos. Impossibilitado de surfar, mas não consigo não vir à praia. Quero ver, dá uma cambalhota, dá um mortal, duplo quatro, tá, tá pago. Tem que botar a música de isso. Um dá um cheiro no outro. É porque é o seguinte, se eu cair e quebrar um pé, fudeu, né? Não. Agora, pelo menos senta. Quebrar um pé é besteira. Então você tá no meio. Aguenta. Aqui é melhor. 135 quilos, aguenta? Não chiou nada. Não, não vou conseguir deitar. Porra nenhuma. Pra cá, vai. Não vai, não. Essa é a segunda tentativa. Já tá. Agora, ele deu um. Deu um headside com salto. Ele deu o quê? Um headside com salto piro-piro. Nota 7,5, 8. Olhe no lance. Olho no replay, um headside com salto piro-piro. Que elegância no salto, bem elaborado. Do Ai Lucre. Lá vai ele. Para. Destruir o
Oi. Coração de Peraí. Quem não tem. Tô falar, se defender. E nas mãos um livro para aprender. E atenção! Que o respeito e a salvação só para quem tem mil moedas de ouro pra comprar. Alma só. Agora. O passado vai me dar Sonietes. Agora, ele vai cair com Sonietes. Agora, vai. Vai, a torcida tá gritando. Vai, a torcida tá gritando. É, campeão. Se ele conseguir, ele vai ser campeão. É, agora. É, galera, a gente chegou aqui agora na casa de Carol, cansada, destruída. E o menino já chegou correndo pra jogar ali, ó. Olha, Dona Márcia, Dona Márcia! Tudo bem? Dona Márcia tá retada que a gente chegou agora, ela desde cedo que liga. Simões Produções ali, ó, com a sua amada. Estão jogando. Mentira, velho. Eu pensava que tava jogando, mas quando fui ver, eles tava estudando ali, Revolução Francesa, sei lá o que porra. Industrial. Tô cansado. O Slack cansou hoje, velho. Eu nem andei muito, né? Dá pra estupar ninguém. O instrutor aqui é o instrutor do Slack. Tô vendo, instrutor. Dá pra estupar. Instrutor hoje deu muita aula. Hoje o instrutor se garantiu aí dando aula pra criançada, principalmente aqueles que estavam iniciando. Ó, eu quero assistir o jogo, meu. É, bota no jogo. Dá um tempo, depois faz as coisas a game. É que muda aqui. É que muda. É verdade. A pessoa querendo mudar aqui não consegue nada. Sai. Eita, papai. Lamar. Lamar. Ele já sabe que o nome dele já é Lamar, velho. Tá dando cheirinho, tio. Eles me devolveram 50 centavos de euro. Não, 50 não, 1 euro. Era 2,50. E aí os outros chopps era 1 euro cada chopp. Paga 2,50 o primeiro. Aí se você devolver o copo, eles te devolvem 1 euro. É 1,50, né, Zul? Nossa, que lindo. As outras eram 1,50. Beleza, pessoal. Esse aí foi o nosso dia de hoje. Muito obrigado a vocês que curtiu esse nosso dia de hoje. Muito obrigado a vocês que curtiu esse dia de hoje. Muito obrigado a vocês que curtiram esse dia de hoje. Muito obrigado. Se você gostou aí do vídeo, dá um like. E se você gostou mais ainda, se inscreve no canal, né, Maíra? Só pra se inscrever. Tia Márcia! Tchau. Tchau. Sai aí, Dema. Tchau.